Em 2000, fui para o estado do Amazonas como um criminoso, um desacreditado. Em 2017, voltei para lá como promotor de justiça. Essa é a minha história. Eu sou Wesley Machado, sou promotor de justiça no Ministério Público do Estado do Amazonas, sou promotor eleitoral da 17ª Zona Eleitoral do Estado do Amazonas e professor de Direito Eleitoral do Gran Cursos Online. Eu sou filho de Brasília, eu nasci no Distrito Federal, especificamente na melhor cidade do Distrito Federal, que é o Gama. A minha família era uma família pobre, meu pai eletricista, a minha mãe do lar, trabalhava em casa, cuidava da gente. E desde criança, nós tínhamos um ensinamento dado por minha mãe, que a única coisa que ela poderia oferecer pra gente, que ninguém jamais tiraria, seria educação. Mas apesar dos ensinamentos, apesar de minha mãe ter bastante cuidado com a nossa criação, eu, infelizmente, quando cheguei na adolescência, tive uma série de conflitos e fui para o mundo do crime. Eu comecei a vender drogas dentro da escola para os meus colegas. Então, com esse episódio, a minha família já muito preocupada com o rumo das coisas, com o que poderia acontecer comigo, decidiram pedir ajuda para um tio. Meu tio Teté, que é pastor no estado do Amazonas, meu tio vem a Brasília e me convida para passar uma temporada com ele. Passei um tempo com meu tio em Manaus, casei aos 18 anos de idade, então com a vida mudada, volto para Brasília para trabalhar com meu pai. Em razão de eu ter largado os estudos, o ensino médio, nem mesmo o ensino médio eu tinha terminado, e assim que eu chego em Brasília, começa a arder em mim aquela vontade de voltar a estudar. Assim que eu concluí o ensino médio, eu perguntei para o meu pai se ele tinha condições de me ajudar a pagar uma faculdade. Aqui em Brasília, por causa de concurso público, existem muitas oportunidades para quem faz o curso de Direito. Eu decidi fazer o curso de Direito, fiz numa faculdade particular no Distrito Federal, e durante o meu curso, a minha filha nasceu, e nasceu com um problema. Ela tinha intolerância à lactose e sacarose, e a gente começa a passar um período muito difícil. Nós não tínhamos plano de saúde, não tínhamos condição de pagar o plano de saúde. E quando eu começo a ver essa dificuldade da minha filha, esse problema de saúde, que eu não poderia fornecer para ela os meios para que fosse ela passasse por esse período com menos dificuldade, começa aquele meu desejo de mudar de vida de novo. E eu lembro que eu estava em casa uma certa noite, a minha filha chega perto de mim e fala assim: "Papai, o meu sonho é tomar um copo de leite com Nescau." Isso me toca, porque eu não podia oferecer a ela o acesso à saúde e eu também não podia mudar a situação dela. Começou a me dar cada vez mais forças para estudar durante o meu curso. Podia estar chovendo, podia ser frio, podia fazer calor todos os dias. Eu chegava em casa, às 10 horas eu jantava, 10h30 em ponto eu sentava na minha cadeira e começava a estudar. E durante todo esse período, durante toda essa jornada, eu cheguei a fazer 22 concursos públicos e fui reprovado em 22 concursos públicos em 3 anos e meio de estudo. Por muitas noites, eu pensei em desistir. Eu comecei a pensar, isso não é para mim, eu vou parar, não aguento mais. E nesse dia, eu fui buscar ajuda de alguém que me acompanhou durante toda a jornada. Eu fui para a igreja e pedi ajuda de Deus. Falei: "Deus, me mostra o que eu tenho que fazer." Isso era dezembro de 2006, janeiro de 2007, teve o concurso do TSE. E então, no dia, eu acordo às 7h45, a prova começava às 8h15, e eu falo para minha esposa: "Eu não vou. Eu não vou mais fazer concurso público." Ela falou: "Vai fazer o concurso, você não pode desistir." E nesse concurso do TSE, eu estava no sétimo semestre. E no sétimo semestre, eu fui aprovado para o meu primeiro concurso, concurso de nível superior, dentro do número de vagas. Inicialmente, eu não acreditei. Aí veio aquela sensação de alívio, mas ao mesmo tempo um temor. Eu estava no sétimo semestre. Não bastava ser aprovado, eu ainda tinha uma outra grande jornada que era conseguir concluir o meu curso de Direito. Era 5 anos, eu estava só com 3 anos e meio concluído. Nesse meio tempo, eu consigo acesso ao presidente da faculdade que eu estudava, explico a minha situação e eu consigo fazer 19 disciplinas em um semestre. Quase morri, mas eu consegui concluir o meu curso, colo grau, mas eu precisava de uma outra coisa, do diploma. E então fui para casa desesperado, muito triste, e começo a chorar. Falei: "Deus, eu cheguei até aqui, e quer dizer que eu não vou conseguir ser empossado porque eu não tenho diploma?" No dia seguinte, eu voltei na UNB, o meu diploma estava já certificado, e então eu fui ao TSE e fui empossado no cargo de analista judiciário, área judiciária, e isso após
3 anos e meio de uma jornada intensa de estudos. Aquilo me deu aquela sensação de extrema alegria. Eu consegui chegar e agora quem está me empossando é o ministro Marco Aurélio, ministro do Supremo Tribunal Federal e presidente do TSE. Então eu pude ter um conjunto de coisas que eu não tinha antes. Eu pude viajar com a minha família, eu pude ter um carro, pude comer em bons lugares e, o mais importante, proporcionar o acesso à saúde. O GRAM tem um diferencial que, para mim, é muito importante. Qualquer aluno, em qualquer momento, que queira ter acesso a um professor, tem o canal de acesso aos professores, pode expor as suas dúvidas, as suas angústias. Essa ferramenta é muito legal e permite que a gente possa contribuir, ajudar os nossos alunos. Muitos alunos vêm nos abraçar e referem-se, falam daquelas mensagens de ânimo que a gente dá, agradecem o conteúdo que eles tiveram acesso por meio das aulas online. Eu gravo em home, eu gravo à distância, lá de Humaitá, do interior do Amazonas, e transmito as minhas aulas para qualquer lugar do Brasil. Então, nós temos diversos relatos de alunos durante a jornada e depois da jornada que conseguiram, durante a jornada, manter a sua preparação e depois da jornada ter a realização do seu projeto, a realização do seu sonho. Fui para o GRAM Cursos Online em 2014, estou lá desde então no GRAM Cursos Online com a disciplina Direito Eleitoral, Regimento Interno para Tribunais Eleitorais. Por causa dessa minha ligação e do meu amor pela docência, eu esqueci concurso público. Em 2015, eu fui convidado para participar de um tribunal do júri na qualidade de ouvinte. Quando eu vi o que aconteceu no tribunal do júri, reacendeu o meu desejo. Neste dia, eu decidi, eu vou voltar a estudar. Novembro de 2015 foi o dia da prova. Faço a prova, fui aprovado na primeira fase. Eu já tomei um susto. Como assim? Fiz a segunda fase, achei que eu não tinha conseguido. Sai o resultado, eu fui aprovado na segunda fase e fui submetido à prova oral. Da prova oral, a gente vai para a tribuna. Na tribuna, eu saio de quinto lugar para terceiro lugar. E então, fui nomeado dentre os 6 primeiros no concurso, fui nomeado na primeira nomeação. Em maio de 2000, eu tinha ido para o estado do Amazonas como um criminoso, como alguém que todos falavam que não daria certo, que eu ia ser preso, que eu era vagabundo, que ia dar tudo errado. Chego no estado do Amazonas no dia 2 de junho de 2017 como promotor de justiça. O que é mais importante até você chegar na conclusão e na concretização dos seus projetos, dos seus sonhos, é a jornada. Existe uma jornada a ser cumprida. Se você cumprir todos os passos, se você seguir um método adequado, se você tiver os mentores certos, você vai chegar lá. É só não desistir. Eu sou Wesley Machado, promotor de justiça no Ministério Público do Estado do Amazonas, promotor eleitoral da 17ª Zona Eleitoral do Amazonas, professor de Direito Eleitoral do GRAM Cursos Online. Aqui, todo mundo pode. Eu sou o GRAM.
Olá pessoal, tudo jóia? Muito bom dia. Para quem não me conhece ainda, prazer, meu nome é Renato Borelli, eu sou professor de Direito Administrativo aqui dentro do nosso Gran Curso Jurídico e também coordenador científico junto aos demais coordenadores no Gran Jurídico. Estou hoje aqui ao lado da coordenadora jurídica da TV Justiça e também professora do nosso Gran Cursos, professora Karina Zuccolotto. Muito bem-vinda e muito obrigado por ter topado participar desse nosso programa. Ô, professor Borelli, é um prazer enorme participar aqui com vocês desse encontro e a gente poder comentar um pouquinho sobre essa pauta de julgamentos desse primeiro semestre de 2022 lá no Supremo Tribunal Federal. O professor já sabe que aqui a gente tem um encontro quinzenal no Decisões Supremas. Isso, seria até legal. Faz esse convite, porque geralmente o programa é rodado na plataforma da OAB. Isso. E a gente está agora no Gran Jurídico. Faz um convite para o pessoal participar, claro. É muito legal. Assim, é muito interessante, inclusive, o convite já fica aberto para todos vocês participarem e acompanharem. A cada 15 dias a gente vem aqui trazendo as decisões do plenário, principalmente do plenário da Suprema Corte, que se encontra às quartas e quintas-feiras, né, todas as tardes. E desde que eu entrei na TV Justiça, eu acompanho. Eu digo que depois dos ministros, a pessoa que mais assiste sessão plenária sou eu, com certeza. Porque eu faço os comentários ao vivo durante a sessão, por vezes entro no jornal também, e a cada 15 dias eu trago essas informações de primeira mão aqui para o pessoal lá da OAB, mas agora o Gran Jurídico também está super convidado para nos acompanhar. Semana que vem já tem decisões supremas com essas sessões primeiras. Toda quarta-feira. Que horas? 11 horas? 11 da manhã. A gente fazia os encontros às terças, mas aí surgiu um imprevisto, um outro compromisso. A gente mudou para quarta-feira, de 11 ao meio-dia, de 11 até 11h50, mais ou menos, comentando as decisões das últimas duas semanas. Como as sessões plenárias começam e retomam, os trabalhos serão retomados essa semana, nós teremos para comentar na semana que vem o que vai ser julgado quarta agora, né, dia 2, e no dia 3. Mas a cada 15 dias, religiosamente, eu venho aqui para trazer essas informações. E o que eu acho mais interessante, professor Borelli, é que no ano passado, salvo engano, logo depois de um concurso que teve, acho que da Polícia Rodoviária Federal, sim, eu me lembro que um professor estava fazendo uma correção da prova aqui no estúdio da OAB, logo depois de encerrado a prova do concurso, e ele comentou sobre duas questões que caíram, que eram exatamente matérias que a gente havia discutido no Gran OAB, no Decisões Supremas. Então eu acho assim que a ideia do Gran Cursos de trazer essa forma da gente ir acompanhando juntos essas decisões em tempo real, antes mesmo que saia o acórdão, porque é a jurisprudência sendo formatada de uma forma muito dinâmica e muito antes que isso vire um acórdão, uma decisão transitada em julgado, isso já é cobrado no concurso público. E lá no concurso Polícia Rodoviária, vieram duas questões exatamente que a gente já havia comentado aqui e que foi tema. Eu fiquei muito feliz de saber que essas duas matérias a gente havia destrinchado no Decisões Supremas, porque a ideia é justamente essa, trazer qual é a decisão mais recente e mesmo que o julgamento ainda não tenha sido encerrado, a gente traz os votos e os fundamentos trazidos, por quê? A ideia é de que quanto mais a gente fala daquele assunto, mais isso vai sendo absorvido e lá quando vem a decisão final a gente já sabe qual foi o fundamento, quais foram as principais discussões do plenário, quem ficou a favor ou contra, enfim. A gente vai montando e construindo esse raciocínio juntos ao longo dessas decisões. Mas amanhã a gente tem a abertura do Poder Judiciário, né? Isso, amanhã são retomados os... na verdade, amanhã nós temos apenas a sessão solene de abertura, né? Então, toda vez que vai se iniciar o semestre judiciário, amanhã, como é o primeiro do ano, a gente fala que é a abertura do ano judiciário, os ministros se reúnem numa sessão não jurisdicional, tanto é que, se para quem tiver interesse, lá na página do Supremo, a gente tem toda a pauta divulgada, inclusive do semestre, já que o ano passado o ministro Fux, nessa presidência, ele teve esse cuidado
e essa é uma marca do próprio ministro Luiz Fux, de divulgar uma previsão de julgamentos para o semestre. Então, não significa que todos serão julgados, a gente sabe disso, né? Porque às vezes tem temas que duram duas sessões, três sessões. Me lembro o ano passado, na quebra da patente dos medicamentos, foram 5 sessões plenárias, 2 sessões e meia só para o voto do relator ministro Dias Toffoli. Mas um tema que fazia todo sentido, assim, em razão da grandiosidade, do período de pandemia que a gente está vivendo, enfim. Então, os temas são divulgados lá na plataforma do Supremo. E para amanhã, terça-feira, dia 1º de fevereiro, nós temos essa sessão solene de abertura do ano judiciário, com a presença e a participação dos chefes dos poderes, para inaugurar e retomar esses trabalhos lá no plenário do Supremo Tribunal Federal. Mas não tem julgamentos, contanto que de fato não tem lá nenhuma previsão de julgamentos. Mas para quarta-feira já começa. Quarta-feira já começa, inclusive com o último assunto que encerrou 2021 na última sessão plenária, é a possibilidade de retomada do julgamento de um embargo de declaração numa ADPF em que o ministro Edson Fachin concedeu a liminar foi referendada pelo plenário. E com relação a esse referendo, vieram embargos de declaração e esse é o tema primeiro da pauta. A situação em relação ao período de Covid e as operações no Rio de Janeiro, é exatamente, isso? Né? O ministro Edson Fachin, ele determinou algumas restrições para a atuação da polícia no estado do Rio de Janeiro, nessas comunidades, algumas comunidades do Rio de Janeiro, e essas restrições foram confirmadas pelo plenário nesse referendo. E agora estão sendo questionados embargos de declaração. O ministro Edson Fachin já havia votado antes de dezembro para manter a liminar da forma como havia sido dada, com essas restrições. Mas quando o ministro Alexandre de Moraes foi votar na última sessão plenária de dezembro... Em sede de embargos já. O ministro Alexandre de Moraes concordou com alguns pontos, mas rebateu outros, não é... até mesmo por conta da letalidade, enfim, ele faz algumas ponderações lá no voto e aí da parcial procedência, o ministro Edson Fachin aproveitou para adequar também e fazer alguns ajustes. Então, esses embargos de declaração, ele vem com essa conotação de... o objetivo é de alterar essa liminar que foi referendada e ela já vem sofrendo alguns ajustes, mas a gente sabe que para manutenção... de uma liminar, né, numa decisão, numa arguição de descumprimento de preceito fundamental, para se manter ou não, a gente precisa dessa maioria. Então, vamos aguardar. Esse é, como eu digo, meu colega lá de bancada, ele fala, é o blockbuster da semana e é o primeiro julgamento de fevereiro, numa pauta que tem matéria que não acaba mais para esse mês de fevereiro, principalmente para essa primeira semana. Fevereiro a gente tem alguma, vamos dizer assim, algum julgado que é colocado como uma pauta bombástica, porque a gente escuta muito essa expressão. Né? A gente chama de blockbuster, né? Por enquanto, assim, bombástico mesmo não, né? Não tem... Olha, Borelli, eu fiz um levantamento, assim, superficial. Como eu disse para vocês, a pauta de julgamentos do semestre já está divulgada. O ano passado tem até um arquivo já disponível, se vocês procurarem. A gente pode até depois disponibilizar aqui, para quem nos acompanha, o pessoal do Gran Jurídico aqui, do Gran Cursos, disponibilizar essa pauta resumida, tema a tema, que a gente chama, não é, como dizia o ministro Celso de Mello, uma pauta dirigida. É uma expectativa de julgamentos e os possíveis temas. O ministro Luiz Fux, ele tem, durante a sua presidência, ele tem mantido a sequência desses julgamentos na maior medida possível. Quase que um princípio constitucional. Então, se virou o mês e todos aqueles julgamentos que estavam pautados não foram apregoados, em razão da dinâmica dos julgamentos, ele chama os processos que já estavam pautados para aquele dia, a menos que algum ficou remanescente, que já tinha iniciado o julgamento. Então, ele tem dado sequência a essas previsões que são feitas efetivamente. E nesse mês de fevereiro, eu não diria que nós temos assim, temas bombásticos, mas... todos os temas que chegam ao Supremo são complexos por natureza, né? Então, que nós estávamos conversando antes um pouquinho. Esse ano é ano de eleições presidenciais, deputados, senadores. Então, tem duas matérias para o dia 2, né? Ali concorrendo com esses embargos de declaração da decisão do Fachin sobre a atuação da polícia no período de pandemia nas comunidades do Rio de Janeiro. Duas ações envolvendo matéria eleitoral. Uma em relação à propaganda eleitoral.
Essa é de relatoria do ministro Barroso? É, essa é do ministro Fux, propaganda eleitoral do ministro Fux, questionando uma resolução do TSE de 2017 que limita essa possibilidade de propaganda eleitoral na internet, na imprensa, e proíbe esse tipo de propaganda eleitoral na internet também. Isso está sendo questionado em uma ação direta de inconstitucionalidade. E a outra é do ministro Luiz Roberto Barroso. Quanto ao prazo, né, de registro. Isso, prazo de registro dos partidos políticos para concorrerem ao pleito. 2 ou 6 meses, né? É, se são 2, de acordo com a lei dos partidos políticos, ou de 6 meses. O ministro Barroso concedeu a liminar para dizer que o prazo é de 6 meses. Mas essa liminar, em sede de ação direta de inconstitucionalidade, precisa ser referendada também por maioria absoluta. Então é isso que está na pauta de julgamentos já para o dia 2 de fevereiro. Já para quarta-feira. É, já para quarta-feira. Então, já é bombástico, já é muita coisa esperada aí. Principalmente para, né, para quem está fazendo concurso público, igual você deu o caso aí da PRF, a banca, acho que a mais temida por toda a Sebrasp, saiu um julgado desse. Se tiver um concurso daqui 2 semanas, pode ter certeza que não, que é, vai, difícil, vai, não é difícil vai cair ter uma e cobrar uma questão nesse sentido. Né? Eu queria mandar um beijo aqui para a nossa coordenadora da OAB, Roberta Queiroz. Beijo, Roberta. Legal você estar acompanhando a gente aqui. Ó. Ah, Roberta é uma querida. Roberta é uma querida. E agora para quarta-feira também tem matéria trabalhista, porque assim... Borelli, nesses últimos 2 anos, vamos colocar aqui nesse período de pandemia, né? Eu considero a pandemia de março de 2020 para frente. Eu venho acompanhando essas decisões do Supremo de lá para cá e nós tivemos muitas decisões envolvendo matéria trabalhista, principalmente no período de pandemia. Mas principalmente questionando a reforma trabalhista de 2017 também, mas... questões envolvendo dispensa de trabalhadores nesse período, vacinação, não é? Tem então, um caso agora, queria que você falasse pra gente, tem um caso de demissão em massa, isso, né? Se é possível ou não, como é que tá essa situação? Para fevereiro, então quando você me pergunta qual é o tema mais polêmico, eu diria para você, todos são. Então, para quarta-feira ainda, olha só, quarta-feira nós temos 4 processos na pauta, 2 envolvendo matéria eleitoral, ano de eleição, então, de extrema importância, esse outro... da pandemia e da atuação das polícias no Rio de Janeiro. E uma outra é um recurso, um outro julgamento é um recurso extraordinário, esse da relatoria do ministro Fux, em que o julgamento já foi iniciado. Por enquanto a gente tem um placar de 3-2, 3 no sentido de que não precisa de ter negociação e 2 no sentido que é preciso negociação, que trata de demissões em massa e a necessidade ou não de negociação coletiva prévia para esses casos. E aí... esse recurso extraordinário, ele é um caso concreto que aconteceu em 2009, numa dispensa em massa da Embraer, que teve não sei quantos, 4 mil empregados da Embraer aproximadamente, que foram demitidos assim, numa levada só. E o questionamento é para saber para que haja essas demissões em massas e se haveria ou não uma violação à proteção desses empregados contra a demissão de justa causa, se haveria necessidade ou não de patrão e empregados... né, cada um representado ali nas suas entidades, sentarem para negociar antes que houvesse essa demissão em massa. 3 ministros já votaram, entendendo que, por ausência de norma prevendo essa obrigatoriedade, essa negociação coletiva não seria necessária. Mas outros 2 ministros, Edson Fachin e ministro Luiz Roberto Barroso, já abriram a divergência, entendendo que sim, inclusive em razão de tratados internacionais de direitos humanos envolvendo matéria trabalhista, e que isso não teria fundamento na nossa legislação, mas viria dessa legislação de tratados internacionais. Então seria decorrente, os direitos dos trabalhadores e essa proteção seria decorrente de tratados internacionais. E aí a gente, como também professor de direito constitucional, a gente sabe, não é? Que o nosso direito constitucional e o nosso ordenamento jurídico não é composto só pelas leis que são formatadas no Congresso Nacional. Esses tratados que são internalizados acabam também gerando essa obrigação e esse dever de proteção do Estado. Mas quem decide se é necessário ou não, se há essa legislação ou não, é a maioria lá no Supremo. Vamos aguardar. Esses são os grandes destaques agora dessa primeira semana de fevereiro. Mas tem muito mais, né? Eu preparei aqui para a gente conversar sobre temas... bem interessantes, Borelli. Na quinta-feira, o que, que a gente tem assim de... Da quinta-feira, olha só, esses todos que nós falamos são do dia 2. Do dia 2. Da quarta. Na quinta tem ficha limpa. Olha aí. Então é mais uma matéria. Questão dos 8 anos, isso. Como é que ficaria, né? O questionamento aqui é em sede de recurso extraordinário.
a relatoria do ministro Nunes Marques para saber se a inelegibilidade de 8 anos, de acordo com o que determina a legislação, contadas da condenação, né, a partir de uma decisão de trânsito julgado ou segunda instância, ela é constitucional ou não. Então, isso faz toda a diferença para quem pretende ser candidato para essa eleição desse ano. Então, mais uma vez, vem aqui no comecinho do semestre matéria eleitoral. E depois dessa lei da ficha limpa, no meu levantamento aqui do semestre, tem matéria eleitoral só para o final do semestre. Então, eu acredito que esses três assuntos envolvendo propaganda eleitoral, prazo para registro, né, de 6 meses dos partidos para concorrerem ao pleito, e essa questão da lei da ficha limpa sejam temas assim mais, vamos dizer assim, mais urgentes. É o que a gente espera. Eu acredito que a gente espera mais agora é uma atuação maior do TSE. Sim. Com a atuação do Supremo reflexa em virtude das decisões que o TSE toma agora por causa do ano eleitoral, né? É mais ou menos como funciona justamente no período mesmo que a gente se encontra agora em ano de eleições. E esse, por exemplo, essa questão do prazo de 6 meses ou 2, se o plenário decidir que são 6 meses e deixar para decidir em setembro, talvez já não seja o tempo hábil, né? Então, ministro Fux, como é o presidente quem elabora essa pauta do plenário, então eu acho que ele já pensou nisso e já colocou agora nesse iniciozinho de semestre. Mas fica aqui assim, às vezes, Borelli, as pessoas me perguntam assim, Karina, mas você não sabe se isso vai entrar na pauta de julgamento? Não, eu não tenho essa informação privilegiada. O que eu trago para vocês aqui e compartilho com vocês é aquilo que eu vivencio lá no julgamento, até mesmo os votos dos ministros, a gente faz ali uma aposta, né? Ah, eu acho que esse julgamento, a tendência é ser julgado procedente ou improcedente em razão do que a gente conhece dessa jurisprudência, mas é uma caixinha de surpresa sempre. Até porque existe o pedido do próprio relator, né, para inclusão em pauta, isso. E isso cabe à presidência do Supremo Tribunal Federal fazer ou não a inclusão em pauta. Exatamente, né? Então, e muitas vezes, é muito engraçado que às vezes a gente vê assim, isso é divulgado muito na imprensa, né? A imprensa bate muito no nosso poder judiciário, às vezes com razão, mas vamos lá. Muitas vezes o ministro devolve o processo e é um processo que está com vista para ele já há 2 anos. Mas quando o julgamento é apregoado e a palavra é passada para o ministro, a primeira coisa que ele faz, ministra Carmen Lúcia já fez isso, ministro Alexandre de Moraes, ele falou, olha, eu herdei esse processo, devolvi a vista lá atrás, há 2 anos, e agora entrou na pauta. Então é como se houvesse assim, e eu acho que a TV Justiça acaba colocando os ministros nessa vitrine, né, nessa superexposição, e eles se sentem meio que na obrigação de justificar, olha, tem 2 anos que esse processo está parado, mas não é porque eu não, o meu voto está disponível já esse tempo todo, mas precisa entrar na pauta, e quem define a pauta é o presidente, num universo de processos que estão pendentes de julgamento. Tanto que o ministro Marco Aurélio, né, ele sempre dizia no plenário, Borelli, dizendo assim, que ele, quando se aposentasse, ele ia lançar um livro, né? Os votos que não proferi, porque quando na turma ele ainda participava, pelo menos nesses últimos 2 anos, se eu acompanhava esses julgamentos e me lembro que era uma série de habeas corpus, todos da relatoria do ministro Marco Aurélio. Aí eu falava assim, ele está na contagem regressiva, porque ele já está com a aposentadoria dele, dos 75, preparada. Então eu acho que os ministros estão colocando esses habeas corpus para ele poder votar e já passar para frente, né? Mas ele dizia que ia lançar um livro com todos os votos que não proferi por conta dessa demanda. Mas acaba sempre havendo essa possibilidade, né, de ser pedido vista, julgamento suspenso numa retomada posterior. Mas enfim, dentre os temas aqui que a gente vinha falando, né? São tantos assuntos aqui que a gente acaba até se perdendo. Tem um caso interessante também, para quando que está um desempate do ministro André Mendonça, olha, a chegada dele agora no Supremo Tribunal Federal, e já cai um desempate, né, de imediato. Uma ação penal. Que caso que é esse? Olha só, no ano passado, em setembro, os ministros julgaram 2 de 3 ações penais que estavam na tramitação lá no Supremo contra um ex-deputado André Moura. Ele foi condenado em 2 ações por peculato, desvio de recursos públicos e apropriação de recursos públicos, e inclusive por associação criminosa.
Porque ele tinha sido prefeito de um município do estado de Sergipe, por 2 mandatos consecutivos, e depois que ele virou deputado federal, ele conseguiu eleger o seu sucessor lá no município. Só que mesmo atuando como deputado federal, ele continuava, de acordo com o que foi decidido na ação penal, ele continuava sob o comando ali e usufruindo de bens e serviços da prefeitura em proveito próprio e da família. Então havia uso de telefones celulares da prefeitura pelos familiares, então as acusações vinham nesse sentido. E uma dessas 3 ações ficou pendente de conclusão porque deu empate. Então metade dos ministros entenderam que havia provas suficientes para condená-lo, também por esses crimes, né, contra a administração pública, por utilizar veículos da prefeitura e servidores como motoristas dele no período de janeiro de 2005 a junho de 2007. Só que como houve um empate, metade pela condenação e metade pela absolvição, o julgamento foi suspenso para aguardar o ministro que iria suceder, ministro Marco Aurélio, que a cadeira ainda estava vaga. O ministro Marco Aurélio saiu 12 de julho do ano passado e o ministro André Mendonça foi nomeado, empossado só no final do ano, não é? Acho que no comecinho de dezembro, salvo engano. Eu já estava, inclusive, de férias nesse período, quando ele tomou posse. E a primeira sessão plenária dele vai ser agora, quarta-feira, que ele vai participar como ministro do Supremo Tribunal Federal. Então já vem essa, em março, né, para esse desempate que vai ser feito. E aqui tem até um ponto interessante, porque, assim, obter dictum, então, en passant, o Supremo Tribunal Federal, nesses casos, fez uma relação com a improbidade desse ex-parlamentar que tramita em primeira instância. E agora, com a chegada da Lei 14.230 em outubro de 2021, a nova lei pode ter reflexo também por causa da situação, se é possível ou não falar em prescrição nesse caso. Então, assim, é um caso que, vamos dizer assim, tem essa interdisciplinariedade dentro do aspecto penal com o direito administrativo sancionador. Olha. Desde o ano passado, eu me lembro que eu havia conversado sobre esse caso específico, só que antes da chegada da 14.230. Então agora pode ser que haja sim um reconhecimento da prescrição por causa da alteração da legislação. Olha que julgado bem interessante também. É, exatamente. E está pautado para primeira. Essa aqui é para o dia 10 de março. Março, né? É, 10 de março, a relatoria do ministro Gilmar Mendes. Mas vejam, aqui a gente está trazendo alguns assuntos de dias de julgamentos, mas que além desses temas tem outros, né? Então eu pensei meio que um julgamento para cada dia para a gente poder trabalhar aqui nesse nosso bate-papo de assuntos assim que são instigantes naturalmente. E para vocês que fazem concurso público e vivem o concurso público, são temas que são sempre mexendo nessa jurisprudência e pode significar uma reviravolta. Como, por exemplo, a gente estava falando antes da gente começar aqui esse nosso bate-papo, sobre a prorrogação das interceptações telefônicas. Esse assunto vira e mexe e chega no Supremo, exato, não é? Exato. Então, e tem assim, eu falo inclusive como juiz criminal, tem reflexos diretos e que podem ser graves à própria ação penal, né? O Supremo Tribunal Federal já tem esse entendimento sobre a questão da prorrogação, mas o primeiro item aqui, que seria o principal, a questão da fundamentação, né? A fundamentação da segunda prorrogação não pode ser a mesma daquela inicial, né? Quantas operações já não foram desfeitas e anuladas pelos nossos tribunais superiores justamente porque o juiz, ao fundamentar essa prorrogação, baseou-se no primeiro pedido apresentado pelo Ministério Público. E aí tem consequências também, sim, diretas, até mesmo na ação civil pública por ato de improbidade. Naqueles casos de prova emprestada, quando é feita a prova emprestada e a ação civil pública por ato de improbidade, valeu-se mais nessas escutas telefônicas. Lá na frente, o que acontece? O tribunal declara a nulidade daquelas prorrogações, a fundamentação que também não foi uma fundamentação, vamos dizer, aspas, adequada para aquele segundo ou terceiro pedido de prorrogação, e se foi a base da improbidade, acaba que cai por terra, né? Sim, eu sim, posso citar, vai tudo ruim. Eu posso citar um caso, inclusive, que é uma situação pública, porque isso foi, inclusive, divulgado em informativo do STJ. Teve uma improbidade que tramitou comigo,
e que base dela eram justamente escutas telefônicas. Uhum. Foi um processo que deu um trabalho enorme. Foram mais de 80 testemunhas pelo Brasil inteiro que nós ouvimos, todas por sistema de videoconferência, e chegou perante o Supremo STJ. O STJ falou assim: não, o juízo criminal aqui no caso, as fundamentações foram as mesmas. E aí, o que, que houve? Os réus, os acusados da improbidade, falaram assim: olha, o que foi levado em consideração como prova emprestada aqui não tem valor nenhum. E o próprio Ministério Público Federal, na sequência, teve que acatar. Acatar. E acabar pedindo arquivamento. Pois é. É um assunto que está sempre, eu digo assim, sempre na crista da onda, né? Então, hoje a gente tem um entendimento sobre essas interceptações. Aí vem o Supremo de novo discutir isso e acaba, pode haver uma mudança repentina nessa jurisprudência. E daí essa ideia do GRAM, né? Da gente trazer essas informações nas decisões supremas, que eu acho que é super bacana, tem dado super certo, né? Foi um convite até da própria professora Roberta, idealizadora desse programa, e desde o final de 2020 que a gente vem fazendo essas decisões supremas. Eu acho que o pessoal tem gostado, Borelli. Parabéns para a professora Roberta, coordenadora, sim, e para você, principalmente, obrigada, pela apresentação, claro, do programa. Claro. Mas o que mais que a gente tem de assuntos assim super interessantes? Tem, ainda no mês de fevereiro, vou voltar um pouquinho no mês de fevereiro, Borelli, porque o tema vacinação, sim, é alguma coisa que está na pauta, né? Uhum. Está na pauta do dia. E para o dia 9 de fevereiro... Semana que vem, pessoal? Da semana que vem. É, quarta da semana que vem. Então, essa semana tem essa do Fachin, da polícia envolvendo a Covid. Na semana que vem, na quinta, tem ficha limpa. E na outra semana, na quarta-feira, tem matéria de vacinação, referendo em duas decisões liminares do ministro Luiz Roberto Barroso. Envolve pelo menos 5 ADPFs. Então, um desses referendos de liminar que foi concedida pelo ministro Barroso, envolve a obrigatoriedade da comprovação da vacinação de quem chega do exterior. Então, no finalzinho do ano passado, essa liminar foi concedida, ela não entrou na pauta de julgamentos, porque, como eu disse, o ministro Fux acaba priorizando, de uma certa forma e na medida do possível, as pautas já divulgadas, né? Mas esse é um tema também que está previsto agora para fevereiro. E a outra é um referendo em pelo menos 4 ADPFs também, em que em uma delas o ministro acabou suspendendo uma proibição de exigência da vacina para o caso de contratação de empregados. E o ministro disse: não, é possível que haja a exigência da comprovação da vacina para os empregados como uma forma de garantir, inclusive, de saúde no próprio ambiente de trabalho. Exatamente. Né? Então, assim, havia uma proibição da portaria e o ministro concedeu a liminar para suspender a proibição e permitir que o empregador exija, sim, o comprovante de vacina para que os empregados possam exercer as suas funções. E aí vem essa discussão. E agora outra questão também da vacina que se discute tanto é se em relação à criança, né? É obrigado ou não é? O pai deve ser responsabilizado ou não? Né? Nesse caso, veja só, eu assisti uma live recentemente falando exatamente sobre essa responsabilização dos pais que não acreditam na vacina e que dizem que não vão levar seus filhos menores para vacinar. E qual seria essa responsabilidade? Não haveria uma responsabilidade direta na legislação, a quem diga que sim, pelo Estatuto da Criança. ECA, no artigo 14, primeiro, né? Pelo Estatuto da Criança e do Adolescente, esse dever de proteção. Mas há quem diga que essa responsabilização seria decorrência da própria decisão do Supremo lá no início da pandemia, que disse que... Sobre o aspecto da federalização, né? Exatamente, que os estados, os municípios, o Distrito Federal e a União podem legislar sobre essa matéria, sobre a compulsoriedade da vacinação. Então, que haveria, de um certo lado, o dever dos pais de vacinar e por outro lado, o estado obrigando essa compulsoriedade, que já é uma realidade. Então, essa discussão sobre a responsabilização é algo que está muito... na pauta também, agora que começou a vacinação das crianças. Mas, nesse caso das vacinas, nessa liminar que o ministro Luiz Roberto Barroso concedeu a liminar, permitindo, então, que o empregador obrigue os,
os seus funcionários a comprovar a vacinação. Eu mesma no Supremo, ano passado, em novembro, nós tivemos que voltar ao trabalho presencial. E agora, em janeiro, tivemos que suspender novamente. É a mesma situação da Justiça. É, porque essa Ômicron, ela, o grau de contágio dela é realmente avassalador. Não é? Eu peguei, você pegou, e com todos os cuidados que nós tivemos, pelo menos eu desde o início da pandemia, não peguei, mas agora fomos contaminados. Então, naquela ocasião, lá no Supremo, a gente foi exigido que nós tivéssemos as duas vacinas para poder ter acesso ao prédio. E aí o ministro coloca na sua decisão, inclusive, dizendo assim que há que se levar em consideração a razoabilidade também, porque há pessoas que por recomendação médica não podem tomar vacina. Mas aí são casos excepcionais. Mas ele quer dizer que com o intuito de tentar obstar essa contaminação geral da vacina, da Covid, é preciso que haja essa vacinação. Então, ele disse que autoriza, afasta a proibição da portaria do Ministério do Trabalho para permitir que essa exigência seja feita, observando essas ressalvas dessas pessoas que não podem, por algum motivo, por motivo médico, né, recomendação médica, serem vacinadas. Mas esse assunto também é dia 9. Essa é para o dia 9 de fevereiro. Semana que vem. Isso. Junto com a federalização dos crimes de direitos humanos, lá da emenda 45, olha só, de 2004, vem aqui agora o deslocamento para a Justiça Federal, exatamente, sendo questionada numa ADI do ministro Dias Toffoli. Tema também lá do dia 9 de fevereiro. É outro tema quente, com certeza, aí em provas, né? Saiu o resultado, certeza que na primeira prova, primeiro concurso, já vem aí perguntando. Não tem como, não é? A turma do Gran Cursos que está envolvida e está respirando o concurso tem que acompanhar todas essas decisões do Supremo, porque além de serem decisões que geram os precedentes para as instâncias inferiores, não é? Tem até um amigo meu que também é juiz federal, que ele fala assim para mim, ele falou assim, você sabe toda a jurisprudência do Supremo, nossa, que inveja de você. Eu falei, me contrata para ser sua assessora, então. Eu digo com inveja aqui. E ele fala para mim, ele fala assim, Karina, você conhece tudo, tanto que ele fez um voto uma vez para o ministro que ele assessora lá no STJ, e ele me mandou o voto. Ele falou assim, olha, eu que fiz esse voto e acabou emplacando na turma. E eu falei, puxa, mas esse voto tá com cheiro assim de déjà vu lá no Supremo. O ministro Barroso já deu um voto assim assado. Ele falou, você conhece mesmo essa jurisprudência? Porque é um voto, o julgamento ainda não foi concluído, mas que fala sobre a descriminalização do uso da maconha especificamente, que é um recurso extraordinário, sei, né? Mas a descriminalização do uso da droga para o usuário. Então, essa discussão ainda continua lá no Supremo, está suspenso o julgamento, ainda não foi concluído, mas há um voto do ministro Luiz Roberto Barroso que traz uma jurisprudência comparada, né, um direito comparado todo, e ele acabou absorvendo essa ideia do ministro Barroso, e na turma lá desse ministro, eles acabaram acatando, e foi o voto do relator que prevaleceu. E eu falei, eu já vi esse voto em algum lugar, ele falou, Realmente você acompanha essas decisões supremas. E a gente traz tudo isso para você aqui, ó, mastigado lá no Decisões Supremas. Mais uma vez, o convite fica aberto para o pessoal do Gran Cursos, do Gran Jurídico, né? Acompanhar a gente lá no Gran OAB. Legal, bacana. Tem algum outro caso de destaque? Olha, deixa eu olhar as minhas anotações. Você sabe, Borelli, que eu tenho um curso de sustentação oral na OAB também, né? Mais um curso de comunicação do que um de sustentação oral. E o que eu digo para os... E isso faz toda a diferença, inclusive, na hora que o candidato está lá, já fez a primeira fase, fez bonito da primeira fase, já passou da segunda fase, está com tudo na ponta da língua e aí tem a prova oral. E nessa prova oral, se ele não tiver um controle emocional, ele pode ser o candidato mais bem preparado que ele pode. Na hora da apresentação, ele se... Pode ser. Ele mesmo se derruba, né? Ele se derruba por conta desse controle. Lá nesse curso da OAB, aqui na ESA-DF que a gente tem, desse curso de sustentação oral, a tentativa é de mostrar que isso não é um bicho de sete cabeças. E é onde eu quero chegar com isso. Que eu digo para eles que todo mundo tem que ter uma colinha. E eu vim aqui nesse nosso bate-papo
com todas as minhas anotações, porque é impossível lembrar mês a mês todos os possíveis julgamentos lá do Supremo Tribunal Federal. Então, é possível sim que a gente use uma cola, né? E eu fico aqui com as minhas anotações. Vamos lá. Para fevereiro... A gente diz março. Abril. Em abril, olha, tem uma questão bem interessante falando sobre lei de contravenções penais, né, sobre a recepção ou não do artigo 50 da lei de contravenções penais, em que se tipifica a exploração e o estabelecimento de jogos de azar como contravenções penais. Esse é um dos temas da pauta, relatoria do ministro Luiz Fux. Matéria trabalhista volta para a pauta em abril, em um julgamento que já foi pautado várias outras vezes, mas não veio a julgamento definitivamente, que fala das horas in itinere, que uma convenção coletiva teria afastado o cômputo dessas horas in itinere, e o questionamento é saber se pode ou não a norma coletiva de trabalho afastar essas normas. Então, a discussão é sobre a manutenção ou não e a possibilidade ou não dessas horas in itinere serem descomputadas no momento de deslocamento da casa para o trabalho, em razão do trabalhador. Mas o primeiro tema de abril é um assunto que eu ainda não tinha visto na pauta de julgamento, então é assim, algo que acaba sendo meio inédito. O Partido dos Trabalhadores questiona numa ADPF atos do Ministério da Saúde relativos à atenção da saúde primária de pessoas transexuais e travestis. E aqui o ministro Gilmar Mendes concedeu uma liminar para determinar a inclusão do SUS no atendimento médico a essas pessoas, na primeira atenção à saúde primária, incluir o atendimento médico agendado em qualquer especialidade e a realização de exames em pacientes transexuais e travestis, independentemente do sexo biológico apontado nos seus registros. E aqui a discussão é justamente para saber, né, se mantém ou não essa decisão do ministro Gilmar Mendes nessa ADPF. É a primeira vez que esse tema envolvendo essa atenção primária chega ao Supremo. É o que eu falo, um caso de concretização de política pública pelo judiciário, né? Exatamente, exatamente. Um tema muito interessante também para o mês de abril. Aqui tem outros também envolvendo matéria trabalhista ainda em abril. Maio começa com licitação. E aí aqui, Borelli, eu acho assim interessante, porque nós temos a nova lei de licitação, que é... 14.133, né? Do comecinho do ano passado, dia 1º de abril. 1º de abril, quase uma mentira. Logo no dia da mentira. E nessas ações e recursos extraordinários, são questionados dispositivos da 8666. Mas a gente sabe, né, que a 8666, ela ainda continua podendo ser utilizada. Exatamente. Né? Então, acaba assim que poderia ser questionada, mas 8666 está sendo questionada, mas temos uma nova lei de licitações, mas vamos considerar que ela ainda está em vigor, enquanto não definitivamente a nova lei de licitações passa a vigorar sozinha. Então, aqui, a discussão num recurso extraordinário e numa ADC, inclusive, é sobre a possibilidade ou não de contratação de advogados por entes públicos com dispensa ou inexigibilidade de licitação. É um tema também que já bateu várias vezes, né, no Supremo Tribunal Federal. Que vai e volta, né? Vai e volta. Vai e volta. Então, veja assim, são temas que são do nosso dia a dia. Mas para quem faz concurso... Já houve reconhecimento por parte do Tribunal de Contas da União que não seria possível, depois voltou atrás uma das turmas... porque o TCU é composto por turmas e plenário também, né? Uma das turmas acabou voltando atrás e falando que não, que teria que primeiramente ficar atento em relação à existência de uma possível procuradoria ou assessoria jurídica da municipalidade, no caso específico. É outro tema importante aí. Se pode contratar escritório de advocacia para prestação desse serviço, né? Vira e mexe, a gente vê lá no Supremo, inclusive, ação penal envolvendo essas contratações. Então, é tema também lá, a licitação começa no mês de maio, no dia 4 de maio. A maior parte dos processos no dia 4 de maio é sobre licitação, né? Edição. Aqui, um recurso extraordinário do ministro Fux. Olha só esse tema. Discute a competência legislativa para a edição de normas sobre ordem de fases de processo licitatório.
Então já não chega aquela discussão toda, né? Se a lei 8666 seria normas gerais da União e se os estados poderiam legislar, né? Aí vem aqui um questionamento nesse RE de quem seria a competência para legislar sobre essa ordem de fases no processo licitatório. Então, tudo chega ao Supremo nessa questão constitucional. Que mais de interessante aqui? Matéria de consumidor, um assunto que já esteve em outras pautas e que volta agora. A essa possibilidade de julgamento nesse primeiro semestre. Constitucionalidade de lei, aqui eu acho que é uma lei do Estado de São Paulo, esqueci de anotar, mas eu acho que é do Estado de São Paulo, que exige a substituição de sacolas plásticas em supermercados por sacolas biodegradáveis. Sei. Então isso também já esteve em outras pautas, não foi julgado e agora volta aqui também. A questão da sustentabilidade, né, que a gente fala tanto atualmente. E aqui um caso interessante, eu me lembrei aqui, ó, no mês de maio, minha cola, né? A gente tem que ter uma cola. A discussão, não sei se você se lembra, Borelli, deve lembrar com certeza, sobre a proibição da utilização do amianto no Brasil, que foi uma decisão muito polêmica. Eu me recordo desse julgamento, tanto que lá como consultora jurídica da TV Justiça, eu disse assim para o coordenador do jornalismo, eu falei assim, olha, eu vou sustentar até o final, que o Supremo, na decisão que foi proferida naquela tarde em que o julgamento acabou, porque eram várias ações diretas de inconstitucionalidade sendo julgadas, inclusive a DPF questionando leis municipais que proibiam o uso do amianto. E o questionamento era de que essas leis municipais não poderiam proibir. Então, o Supremo concluiu, no final das contas, que estava proibido a utilização do amianto e em caráter incidental acabou declarando inconstitucional também a lei federal que permitia o uso. Exato. E aí vem embargos de declaração justamente contra essa decisão, em maio, para se rediscutir e possibilitar a utilização desse amianto. E eu me recordo que nesse julgamento, trabalhar com jornalista, a gente tem que ter, né, um jogo de cintura, não é fácil. Por quê? O que o G1 dá como notícia, o que a Globo fala para o mundo jornalístico, é a verdade absoluta. E o que a Globo, o G1, noticia, todos os outros veículos de comunicação acabam replicando, assim, numa progressão geométrica, sabe? Assim como se fosse uma verdade absoluta. E eu dizia assim, o Supremo proibiu o uso de amianto e declarou constitucional essas leis municipais que proibiam. Então, está proibido o amianto no Brasil. Não, mas é porque o ministro, não sei se foi o Alexandre de Moraes, que deu uma decisão, mas ele ficou vencido. E esses veículos de comunicação se apoiavam no voto do ministro Alexandre de Moraes para dizer, não, o Supremo relativiza. Eu falei, está proibido. E ficou eu contra a Globo. Eu falei, olha, se a minha interpretação estiver correta, vai ser a minha glória ou vai ser a minha bancarrota. Eu vou à bancarrota com certeza. E aí eu precisei me socorrer, inclusive, ao ministro do Supremo para convencer o pessoal, a equipe da TV Justiça, de que nós estávamos dando a notícia correta. E esse é exatamente a função da consultoria que foi criado lá na presidência do ministro Gilmar Mendes em 2008, quando eu entrei na TV Justiça. O objetivo era justamente que a gente pudesse filtrar o que os jornalistas ali dentro da TV Justiça, que, no afã de traduzir essas decisões judiciais, você sabe. O que eles falam, né, as palavras nas mãos de um jornalista, ele faz a notícia que ele quer. E às vezes, tentando decifrar essa decisão, eles colocam uma falsa verdade ali, que eles têm como absoluta. E o objetivo meu era esse, eu falava assim, olha, o Supremo proibiu o amianto. Não, mas não proibiu. Eu falei, então tá bom. Então eu vou buscar a confirmação. Os embargos agora são referentes ao julgado de 2017? É, bem agora. E os embargos de quem? Eu não anotei aqui, mas são vários embargos de declaração em várias outras ações. Porque eu sei que nesse caso teve uma quantidade enorme de amicus curiae, né? Teve. É porque muitas empresas... É. Porque o amianto, ele acaba sendo um material em abundância na natureza e barato, né? Uhum. Na fabricação de telhas, caixas d'água, mas é altamente tóxico. E aí eu me lembro até o voto do ministro Dias Toffoli nesse caso, que, salvo engano, foi o que ficou prevalente. Ele era, acho que, não sei se ele era relator de algumas dessas ações, mas o voto dele foi bastante significativo, que ele trouxe
decisões de outros países proibindo o uso do amianto, que o Brasil estava aqui, ó, na rabeira ainda permitindo essa utilização. Então havia um interesse comercial de muitas empresas efetivamente. E aí vem agora embargo de declaração com relação àquela decisão. Mas aí acabou confirmando, né, essa minha decisão e todo mundo falou, não, realmente a Karina tem razão. Eu falei, poxa, mas se eu sou a consultora e você não acredita em mim, a minha, o meu moral aqui está muito baixo mesmo, mas enfim. Com o nosso tempo curtinho, eu queria só que você comentasse com a gente, Karina, sobre aquela situação envolvendo direito do consumidor e o acesso aos planos. Ah, é verdade. Esse caso é muito interessante. Vai ser difícil eu achar agora onde é que está essa minha anotação. Lei de São Paulo, o questionamento da Lei de São Paulo, inclusive que... Isso. O doutor Fernando Capês, né, sempre defendeu demais pelo PROCON de São Paulo que viesse essa extensão aí dessas novas promoções para clientes já, né, que fizessem parte ali daquela concessionária de serviços de telefonia, internet, enfim. É, eu não vou achar agora, olha só. Qual é a data dessas minhas anotações aqui? Eu não vou saber localizar. Deixa eu ver se é nesse aqui, mês de maio. É. Mas tem um caso. Mas vamos rapidinho. Tem um caso que está sendo questionado. Vamos dar um exemplo. Digamos que eu venha e faça adesão a um determinado plano de internet. E daqui 2 semanas, a concessionária a qual eu fiz a adesão. Inclusive tive uma multa, né, em caso de rescisão num período de 12 meses, por exemplo, coloque o preço pela metade. Em São Paulo, a gente sabe que existe aí a possibilidade de se ofertar para aqueles que já faziam parte daquela concessionária ali, essas novas promoções. E isso agora vai ser debatido pelo Supremo Tribunal Federal. Né? É, exatamente. E um desses meses aqui, me perdoem as minhas anotações aqui, mas... tem um questionamento justamente dessa lei de São Paulo que obriga essas prestadoras de serviços continuados a ofertarem essas promoções a clientes já antigos. E é o que acontece, eu acho que já deve ter acontecido até com você, sobre essas situações em que a gente assina um plano e amanhã ou depois vem uma super promoção e você querendo buscar aquela promoção, não pode porque está fidelizado naquele plano por 1 ano e tudo mais. Quer dizer, é uma ótima opção para o consumidor e a discussão aqui, com certeza, deve ser sobre a competência legislativa estadual para legislar sobre telecomunicações. E aí, Borelli, acompanhando essa jurisprudência do Supremo já há algum tempo, a gente vê que muitas vezes as operadoras de telefonia, vamos lá, que é uma prestadora de serviço continuado e que isso acontece, ou de internet, né, de provedores de internet, eles acabam ficando assim reticentes e entram mesmo com essas ações para tentar cavar uma inconstitucionalidade formal, né, por usurpação da competência da União para legislar sobre telecomunicações. Mas os ministros entendem que muitas vezes essas legislações, elas não envolvem operações técnicas de telefonia para ser da competência privativa da União. E entendem como normas protetivas do direito do consumidor e acabam confirmando a constitucionalidade. Né? Então, o ano passado teve uma decisão muito interessante envolvendo uma lei do Estado do Paraná. Até na retrospectiva que eu fiz agora, na última decisões plenárias, eu falei sobre esse trote telefônico e uma lei do Estado do Paraná que obriga as operadoras de telefonia a comunicarem à autoridade que recebeu o trote, não é? A polícia, o bombeiro, a defesa civil, informar quem era o proprietário daquela linha telefônica da qual partiu o trote telefônico, justamente para que possa ser aplicada uma multa para que isso não aconteça novamente, porque é uma questão de segurança pública e de proteção à vida das pessoas, o trote telefônico. E as operadoras questionavam uma violação da privacidade ou da intimidade das pessoas, que esses dados seriam sigilosos e que não poderiam ser passados para a autoridade sem que houvesse uma ordem judicial. E o Supremo falou, não, absolutamente não. Isso é matéria de segurança pública. E é uma matéria que envolve a proteção de toda uma coletividade em detrimento de um direito individual. Então, vem aquela frase célebre do ministro Alexandre de Moraes, lá no livro dele, Direito Constitucional, né? Na época que eu dava aula de Direito Constitucional na faculdade, eu indicava ele e eu gostava da didática que ele tem. Ele disse assim,
O direito fundamental das pessoas, um direito fundamental, não pode ser escudo protetivo para a prática de atos ilícitos. E essa é uma confirmação, e os ministros acabaram confirmando essa constitucionalidade. Então, nesse caso, o que se busca é uma declaração de inconstitucionalidade formal por usurpação de competência. Mas eu tenho para mim aqui, ó, na minha bola de cristal, não tenho informação privilegiada, não tenho acesso a votos, muito pelo contrário. Mas acredito que o direito do consumidor, nesse caso da Lei de São Paulo, vai prevalecer. A gente podia até fazer uma aposta depois. Depois a gente podia falar sobre esse julgado. Ah, né? Sim, com certeza. Vamos aguardar e a gente poderia fazer uma análise do julgado. Seria bacana. Sim. Bom, Karina, chegou o nosso tempo aí ao final. Eu queria te agradecer demais, mais uma vez. Ah, eu que agradeço o convite, foi muito bom. Obrigado por ter topado vir aqui. Sim, claro. Agradecer a todos que também aí participaram. Mandar um super beijo para a professora Roberta, que falou assim, olha, acho que vai ser uma casadinha legal falar sobre essas pautas, né? O que se aguarda de julgamento interessante perante o Supremo Tribunal Federal. Então, pessoal, muito obrigado. Eu desejo a vocês uma excelente semana, uma semana abençoada e até o nosso próximo encontro. Até mais. Tchau, tchau.